galera do YouTube. Estou criando esse canal aqui para trazer algumas curiosidades que eu também estava procurando saber e não estava conseguindo achar através do YouTube muitos vídeos sobre compressor, enfim, vários detalhes que às vezes a gente procura antes de comprar um produto e não acha, né? E eu adquiri esse compressor porque eu faço artesanato, faço nichos, que nem são esses daqui, que tá faltando terminar de pintar. E tive a necessidade de comprar um compressor para poder deixar em mais qualidade de pinturas, enfim. E uma coisa que eu não sabia quando eu estava procurando, que a partir da primeira partida, quando completa 5 horas de uso do compressor, você tem que trocar o óleo. Você tem que colocar esse óleo da Shoes, que é indicadamente para compressor, né? E agora eu vou realizar essa troca de óleo porque o meu já tem um tempinho que eu estou usando ele e eu creio que deve fazer umas 5 horas ou menos de 5 horas, mas eu já vou realizar a troca porque é melhor se fazer antes do prazo do fabricante, né? Bom, como eu sempre aprendi assim, né? Antes de trocar de óleo eu vou dar uma partida rápida, só para o óleo lubrificar. Se tiver alguma sujeirinha, aí desce pro óleo, certo? Colocar o parafuso
só você fazer a reposição do óleo. Pronto, aí eu comprei esse óleo da Shoes, né? Como eu não tenho um funil, eu vou improvisar com a tampinha aqui, que vai dar certinho para colocar o óleo. Aí você tem até o nível certo, assim que tiver no nível certo eu vou mostrar para vocês até onde que o óleo vai. O interessante desse óleo é que ele é um óleo vermelho, bem diferenciado. Pronto, o nível máximo é aí, certo? Aí você já pode fechar a vareta e dar uma partida e usar ele normalmente, tá certo? Bom, quem gostou desse vídeo, se inscreve no canal, deixa o seu like, certo? Deixa o seu comentário aí que vai me motivar a fazer mais